Esta é a Maria da Penha Fernandes. Eu fico muito feliz de ter contribuído para a sociedade do meu país, para as mulheres do meu país, né? Com a criação dessa lei, né? Que foi por conta da minha luta por justiça por 19 anos e 6 meses, né? Somente por essa minha luta é que o meu agressor foi preso. Depois de 2 décadas de luta por justiça, Maria da Penha deu nome à lei brasileira que combate todos os tipos de violência contra a mulher. Natural de Fortaleza, ela conheceu quem seria seu futuro marido em São Paulo na década de 70. Eu estava na Universidade de São Paulo fazendo um pós-graduação. Sou farmacêutica bioquímica e ele era um estudante de origem colombiana que estava fazendo um pós-graduação na área dele, que era economia. E nós nos conhecemos através de amigos comuns, né? E ele era uma pessoa muito prestativa, muito querida por todos. E nós nos tornamos amigos. Começamos a namorar, nos casamos, a minha primeira filha nasceu em São Paulo, eu finalizei o curso, voltei para a minha cidade e eu tive mais 2 filhas. Mas aconteceu que, após o nascimento das nossas filhas, ele conseguiu a sua naturalização e no momento em que essa naturalização saiu, ele mudou totalmente a sua maneira de ser. Aquela pessoa prestativa, amiga, companheira, né? Tornou-se uma pessoa violenta, né? Muito grosseira, e inclusive com as nossas próprias filhas. E eu não sabia mais o que fazer. Nós não tínhamos delegacia da mulher. Em 1983, Maria da Penha levou um tiro na coluna que a deixou paraplégica. Passou 4 meses internada pensando ter sido vítima de assalto, mas acabou descobrindo que foi uma simulação do marido quando ele tentou matá-la pela segunda vez. Eu estava dormindo quando ele atirou, enquanto eu dormia, e eu fiquei paraplégica e passei 4 meses hospitalizada. E quando eu voltei, eu sofri uma segunda tentativa de homicídio através de um chuveiro elétrico propositadamente danificado por ele. E depois de 8 anos desse fato, ele foi julgado, condenado e saiu do Fórum de Liberdade. Aquilo foi um baque. A partir daí, Maria da Penha decidiu que não ia ficar calada. Com base no processo, escreveu um livro e denunciou o Brasil ao Comitê Interamericano da OEA, a Organização dos Estados Americanos. Ela conta que durante 4 anos, o governo brasileiro ignorou os ofícios enviados pela OEA informando sobre a denúncia. Mas, como o país tinha assinado tratados internacionais se comprometendo a combater a violência contra a mulher, foi obrigado a mudar a legislação. Praticamente nada tinha sido feito. Foi criada a delegacia da mulher? Foi. Mas como era que ela funcionava? Quando a mulher chegava à delegacia, que fazia sua denúncia, ela mesma levava a intimação para o agressor. Imagina, né? Se esse agressor chegava a ser punido, a punição que era? Era pagar cestas básicas para uma instituição, né, de beneficente, para fazer um trabalho na comunidade, né? Muitas vezes essas cestas básicas eram pagas com o trabalho da mulher, da vítima que havia denunciado. Então, era uma justiça faz de conta. Não existia justiça realmente para as mulheres que sofriam violência doméstica. Finalmente, em 2006, foi criada a Lei Maria da Penha, que entrou em vigor no dia 22 de setembro daquele ano. São 46 artigos distribuídos em 7 títulos com mecanismos para prevenir e coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher, de acordo com a Constituição Federal e com os tratados internacionais ratificados pelo Brasil. Entre outros pontos,
a lei define as formas de violência doméstica, que são a violência física, psicológica, sexual, patrimonial e moral. Entre os mecanismos inovadores da Lei Maria da Penha estão as medidas protetivas de urgência, que afastam o agressor da vítima, a criação de juizados de violência doméstica e familiar contra a mulher, o fim das penas que se limitavam a cobrar indenizações do agressor, o fim da possibilidade de retirada da denúncia contra o agressor e a proteção oferecida independentemente da orientação sexual da vítima. O advogado criminalista Guilherme Miguel é referência em Santa Catarina no combate à violência contra a mulher. Para ele, a Lei Maria da Penha foi transformadora. Importante mencionar que a Lei Maria da Penha ela é considerada como uma das leis mais avançadas pela ONU em relação ao combate da violência doméstica e familiar contra a mulher. Antes da Lei Maria da Penha, os crimes de violência doméstica eles eram considerados de menor potencial ofensivo. O que significa isso na prática? Que o agressor, ele com uma pena isolada de multa ou pagando uma cesta básica, ele se livrava de uma possível ação penal. Hoje isso já não é mais possível, né? A tipificação da Lei Maria da Penha, onde foi afastado da competência do Juizado Especial Criminal, para não que se permita mais isso. Hoje, há a possibilidade do juiz decretar a prisão preventiva ou mesmo a possível prisão em flagrante do agressor, como também a possibilidade do afastamento do agressor do lar do convívio com a vítima. E hoje também, crimes de violência doméstica são considerados agravantes de pena numa possível ação penal. 2021 marca os 15 anos de vigência da Lei Maria da Penha. Também já faz 6 anos que o país conta com a Lei do Feminicídio, publicada em março de 2015. Foi quando os assassinatos de mulheres envolvendo violência doméstica ou questões de gênero passaram a ser qualificados como crimes hediondos, com penas de até 30 anos de prisão. Mas como anda a aplicação na prática dessa legislação tão inovadora? Pesquisadores, profissionais que atendem as vítimas de violência e a própria Maria da Penha têm a mesma opinião. O Brasil está longe de ter uma realidade de respeito e proteção à mulher. E o atendimento a essas vítimas precisa melhorar. Muito, muito melhorar, muito mesmo. Você sabe que as políticas públicas que fazem com que a lei saia do papel, elas precisam estar presentes em todos os municípios brasileiros, por menor que sejam. Né? De uma maneira diferenciada, claro que a gente não vai exigir, dizer que é necessário que no município de poucos mil habitantes existam as 4 políticas públicas, né, que fazem com que a lei saia do papel. A gente tem visto um número muito grande de feminicídio, eu não estou acusando ninguém, mas a gente tem visto, a imprensa tem relatado, e isso é favorável para que se tome conhecimento, de que alguns juízes, outros profissionais não souberam atender a mulher devidamente dentro do que se espera. A deputada estadual Marlene Fengler acompanha o trabalho de atendimento à mulher vítima de violência em Santa Catarina e concorda que ainda há deficiência nos serviços oferecidos, mas, ao mesmo tempo, enxerga um avanço nos últimos anos e acredita que o caminho seja a integração de todas as políticas públicas já existentes. Eu acho que a gente teve uma evolução muito grande já, né? A gente vive no Brasil, isso também é uma questão muito cultural. Então, para você mudar uma cultura, você aprova uma lei, mas até você conseguir implementar, até você estruturar o poder público para que ele funcione e mude essa realidade, isso não é de um dia para o outro, né? Mas a gente vive um processo de evolução e um avanço muito grande. E agora, eu acho que nos últimos 4 ou 5 anos, a gente tem tido uma visibilidade, o problema tem tido uma visibilidade muito maior, né? As denúncias têm aumentado muito e isso faz com que a sociedade comece a prestar atenção, isso faz com que o poder público comece a dedicar uma atenção maior para isso e buscar soluções, buscar caminhos, né? O que ainda falta muito é a integração da rede.
né, fazer um trabalho conjunto para que todos os, a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Tribunal de Justiça, o Ministério Público, as prefeituras, o Estado, a OAB, a Defensoria Pública, que cada um tem ações individuais extremamente importantes e extremamente eficazes, mas ainda falta a integração dessas ações. A coordenadora das Delegacias de Proteção à Mulher em Santa Catarina, Patrícia Zimmermann, também reconhece. Nós precisamos ainda da rede socioassistencial, da rede de apoio, da rede, da interação de rede. Então, nós ainda precisamos de melhoria, por exemplo, casas de acolhimento a mulheres vítimas de violência. Nós sabemos que, em alguns casos, a mulher não tem para onde ir. Esse ano, nós tivemos um caso de uma mulher que foi morta na residência dos seus pais. Então, a gente viu que a casa dos pais não é lugar seguro, às vezes. Então, nós precisamos melhorar ainda a questão da proteção e amparo, sim, a interação da segurança, é claro. A gente tem buscado isso, mas também a rede de apoio no que se refere às casas-abrigos, os grupos multidisciplinares de interação com essas mulheres, a ampliação de grupos reflexivos para homens. A lei, ela é muito bem feita no seu aspecto formal. A gente precisa executar as políticas públicas que estão ali previstas em todas as áreas. A expansão, a ampliação das políticas públicas vai trazer cada vez mais uma condição melhor para essa mulher. Também para o advogado Guilherme Miguel, nem tudo que está na lei acontece na prática. Eu vejo que na prática a Lei Maria da Penha, embora seja uma legislação muito avançada, há muitas barreiras ainda que impeçam que ela, na prática, efetive o seu objetivo, que é coibir e prevenir a violência doméstica contra a mulher. As barreiras eu vejo hoje como a falta de estrutura ofertada pelo Estado. Eu acho que tem que ser investido em mais campanhas públicas, como nós estamos fazendo hoje aqui, para que a informação ela seja maciçamente divulgada e debatida em todas as instâncias da sociedade civil. A ativista social Elis Ordan, que saiu da situação de violência e agora ajuda outras mulheres, se uniu ao advogado Guilherme Miguel em uma campanha. Ela concorda que a informação é o grande estímulo social para que a lei finalmente saia do papel. Vou mostrar para todas as mulheres que a gente tem, sim, condições de a gente acessar o judiciário, de a gente lutar, e para tudo isso basta denunciar, persistir, e se precisar ir para a mídia, a gente vai. Hoje o meu trabalho é justamente esse, é ensinar as mulheres a se amar em primeiro lugar, a denunciar e a viver um pouco mais feliz, poder colocar um sorriso no rosto, coisas que eu vejo assim que muitas não têm. O trabalho hoje que eu desempenho, ele é extremamente importante, principalmente nessa questão psicológica, para você se livrar desse sofrimento. Foi lançado na página da Polícia Civil a Delegacia Virtual da Mulher, onde a mulher vítima de violência doméstica familiar, vítima de violência sexual, pode ali fazer a sua denúncia. Eu apertei o botão do pânico. Em menos de 2 minutos eles estavam na minha casa. Gira em torno aí de quase 2 mil botões do pânico que foram até hoje
criados no estado inteiro. No campo, elas são diferentes, né? Elas são mais próximas, elas exigem, elas têm mais proximidade, elas acabam também sendo um impedimento para as mulheres denunciar.